Salve galera, tiozão Japa na área, mais um jogo comentado. E o título de hoje é BDSM, Big Drunk Satanic Massacre. Leia a descrição para ver o preço promocional desse jogo com 70% de desconto. Antes de mais nada, se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Ative o sininho para receber as notificações, pois todo dia vai ter uma novidade por aqui. Aproveite e deixe seu like, compartilha com os amigos que vai ajudarem muito na divulgação do canal. Valeu mesmo, hein? BDSM, Big Drunk, Satanic Massacre, ou O Massacre Satânico do Grande Bêbado, é uma sátira, para quem entende inglês, satânica de tiro em visão aérea 3D, não linear e com uma variedade de armas como shotgun, revólver, machine gun e lança-granadas, e seus power-ups comprados com o dinheiro do jogo em locais específicos. Portas são abertas mediante o chute dado nelas. Outras portas de passagem da fase tem que ser abertas através de um gemido em uma estátua localizada próximo. Em outras estátuas, você consegue comprar upgrade para saúde, munição, raiva, que é um golpe especial, e leite, que restaura sua saúde. Você adquire leite em garrafas verdes localizadas no cenário. Cada inimigo caído é dinheiro na mão, mas tem que pegar antes que ele suma. Vou ler a sinopse para vocês. Big Drunk Satanic Massacre é basicamente um jogo de tiros com fortes elementos de RPG, menos aquele lança-foguetes. O jogo em si se passa no inferno onde a personagem principal, Lou, tem que encontrar bebidas e resgatar a amante mais gata das garras de um palhaço gordo. O jogo consiste em 4 níveis capítulos representando diferentes áreas do inferno, como o Infernal Café Fast Food Big Walk, a favela dos esqueletos e a vila Mimosa. Já imaginou como seria viver na pele do filho do Satã? Nada de especial. Liberte a luxúria, o alcoolismo crônico e tiroteios desenfreados. A rotina de sempre. Salve o inferno. Espere, o quê? Sim, isso mesmo, o inferno. Esse lugar não é como antes. O inferno foi possuído pelo mal mais vil e obscuro que o mundo já viu. Pessoas. Elas transformaram a nossa preciosa pátria num hospício. Somente você poderá impedi-los. Fim da sinopse. Infelizmente, o jogo não está traduzido para o português brasileiro. Somente nos idiomas inglês, japonês, francês, alemão, russo, espanhol, italiano, coreano e chinês. Para variar, mais um jogo comprado em promoção com desconto de 70%, 10% a mais com Plus, a R$ 31,47 na PlayStation Store, válido até o dia 4 de agosto de 2022. Distribuído pela Big Way LLC, censura 18 anos por conta de drogas lícitas, sexo, violência extrema, é para um jogador local, lançado em outubro de 2019, classificado como RPG, tiro e original. Informação importante, é platinável. Tiozão já agradece sua visita aqui no canal. Até o próximo vídeo, galera. Antifreeze and method of a taste of childhood.
wait a minute. Mortal Kombat! Life's looking up! A pentagram! Damn, I used to see one or two of these are one now, thank me later! Good. Bad. I'm the demon with the gun. Demon meat? Is that what they meant by local ingredients? Free booze! Pop pop bow before the king of tits and wine! Mine! Keeping it! Monster kill!
What happened to the fat ass selling fresh meat? Creepy. Thank me later. Keeping it. Things are looking up. Thank you.
Hey, careful with what might be booze, ya big ape! Keeping it! Got it! Mine! Next! Combo Q! Is this anyone? Yeah! Yeah! Things are looking up.
Looking up! I saw it first! Drunken Massacre! Things are looking up. Like the bridge.
Combo kill.
for you. Combo kill.
Monster Kill. Keeping it. It's a good day for my liver to die.
Things are looking up. You're lucky.